eu tenho um recado para você de Joinville e região. Você possui alguma dívida bancária e os juros das parcelas estão acumulando e você já não sabe mais o que fazer? Você precisa conhecer a unidade da Recalcula na cidade e fazer como os clientes que já usaram os serviços da Recalcula. Leve agora mesmo o carnê de financiamento do seu veículo ou a fatura do seu cartão de crédito para que os especialistas da Recalcula possam fazer uma análise gratuita. Tá esperando o quê? Vai agora mesmo na unidade que fica na rua Timbó, número 69, no centro de Joinville. Ou mande uma mensagem no número 47991689983. Se você mandar um oi agora no WhatsApp da Recalcula, já garante a análise gratuita. Vou repetir o número para você, 47991689983. A Recalcula analisa e negocia suas dívidas de forma extrajudicial. Para mais informações, acesse o site www.recalculasc.com.br. Recalcula, analisamos e negociamos a sua dívida. E as meninas do Napoli venceram o primeiro jogo da final do Campeonato Brasileiro Feminino Série A2. Mas quem abriu o placar primeiro foi o Botafogo e com gol contra da zagueira Karen. O time de Caçador empatou com o Malu e no segundo tempo veio a virada do Napoli. Aninha sofreu pênalti e Malu cobrou e botou o Napoli na frente. 2-1 para o Napoli sobre o Botafogo. O jogo de volta será no domingo às 4 horas da tarde no estádio Nilton Santos. O Napoli joga pelo empate para garantir o título da Série A2. E tanto o Napoli quanto o Botafogo já estão garantidos no Brasileirão Série A1 de 2021. Na Copa Santa Catarina, Marcílio Dias, Joinville e Concórdia garantiram vaga na semifinal. O JEC goleou o Navegantes por 4-0, o Concórdia e o Juventude empataram em 1-1 e o Marcílio Dias venceu o Tubarão por 3-1. Marinheiro é o líder e o Tubarão ainda não pontuou na competição. E a gente encerra o Jogo Aberto EC com uma notícia triste, luto no futebol, porque aconteceu o acidente que vitimou Lucas Praxedes, Guilherme Noé, Ranulli e Marcos Molinari, os atletas do Palma, além do presidente do clube, Lucas Meira, e o piloto do avião, Wagner, na manhã deste domingo, em Tocantins.